Entrou ninguém, não. Entrou. Liberou. Boa noite, amores e amoras. Boa noite, Edna, Janaína, Adriana, Bossa, Desumira Bucioli, Luísa Silva, Elisângela Heller, Tons da Fazenda, Gilvanda, Sobrinho, Cristiane. Meninas, a ideia é... Vocês vão me ver daqui a pouco, tá? Agora entrou, estamos a fazer. Eu vi Karina Gazola, Gilvanda, Regina Célia, boa noite. Ela fala, boa noite, Claudinho e senhor Fernando. Acho tão chique, gente. Tem um monte de gente que me chama de senhor Fernando, não sei por quê. Porque eu sou mais novo que você. Eleteia Sanar, não precisava contar em cadeia nacional também, né? Helena Rizardi, Vanilda Silveira, boa noite. Raquel, Fabiana. Luciana Bela Forte, tudo bem? Estava sumindo, Luciana? Juscelia, Eliana Brown, Kino, saudade. Fabiana Toledo, Solange Storil, Vanilda Maria, Aparecida Chagas, Gleici. Boa noite, boa noite, Rosilei da Silva. Mandou minhas cabeças tudo sem desvirar, tô sabendo. Misericórdia. Cristiane, Neuci Verone. Boa noite, amores e amoras. Bem-vindos à minha, à sua, à nossa casinha de bonecas. Tô aqui, acabei de tomar um banho correndo assim, só pra já sair da live pronta pra fazer janta para as crianças. Eu prometi que eu ia fazer uma carne hoje. E a correria do dia foi intensa, bordando os aventais da Maiara. Cortando os kits da Beatriz no Jardim das Costurices e fazendo ciranda. Então, assim vocês imaginam, tá? A Regina Célia falou que não é pela idade, é por respeito e consideração, senhor Fernando. Eu vou chamar o senhor de senhor Fernando agora, que bonitinho, eu também te Tá bom, senhora respeito. Cláudia. Aí, senhora Cláudia, eu sou Claudinha, até porque eu sou da. Meninas, a primeira coisa que nós vamos fazer hoje não é fazer a cabecinha. Tá, que eu sempre faço, porque nós vamos fazer essas cabecinhas aqui também, tá? Mas nós vamos fazer hoje. É hoje que você vai aprender. Nós vamos fazer também aquela cabeça para quem, Clau, nunca pintei na vida. O que que eu faço? Me socorre, por favor, tá? No momento, meninas, a gente está com dois stencils bem interessante, que é o stencil 12, Põe ali em cima do pano que dá pra enxergar melhor. tá? O Isso. stencil 12 e o stencil, tem um stencil de menino que está aqui para teste, mas ele está aqui porque eu vou falar dele. E o stencil 11, que o meu já não está mais aqui. Se não tiver, lá vai Fernanda abrir um kitzinho para mim, que eu preciso dele, que é dele que nós vamos pintar. Ah, tô com esse daqui também, que vocês pediram pra gente pintar um pouquinho com ele. Ah, o 11 tá na minha mão, abafo caso, tá? E tem mais algumas cositas por aqui. Oi, Júlia Fonseca, Maritza, desde México. As meninas de Portugal devem ter ido dormir. Desculpa, a gente não conseguiu entrar às 19. Meninas, entramos aí às 20h15 e eu já aí. Sem nem secar o cabelo, vocês estão vendo, né? Que coisa de louco. Meninas, por que que eu trouxe o stencil 11 e o stencil 12? Esse daqui que não tem. Talvez a Tiana Teles, eu vou pensar no seu caso. Ele precisa estar pronto primeiro, tá? Esse daqui é um de menino. Tá, que eu vou avaliar depois. Por que que eu trouxe esse de menino? Porque baseado no 11 e 12, eu quero fazer o 13, 14 e 15. Qual que é a diferença entre o que eu quero fazer de 13, 14 e 15? Eles vão diminuir, ó. Esse daqui é um pouquinho menor que esse. E aí eu quero fazer mais um tamanho de cabeça, mais um tamanho de cabeça. Tá? E acho talvez mais um tamanho de cabeça. Qual a diferença desse stencil pro primeiro que a gente tinha? Esse daqui ele passa a canetinha dentro dos cílios, tá? Então, meninas, hoje quem não compartilhou fui eu, misericórdia. Então ele passa a canetinha dentro dos cílios.
E outra coisa, este padrão de cabeça, eles têm praticamente o mesmo formato. Vê se vocês estão... Acho que não sei se dá pra ver. Vou tentar colocar aqui. Que é bicudinho e faz esse redondinho. E esse é um padrão que eu tô gostando demais de usar. Inclusive, para as bonecas pequenininhas, eu tô usando ele. Então, assim, cada uma aqui tem um tamanho, tá? A diferença é muito sutil, mas na hora de montar a boneca, dá uma diferença bem grande. Às vezes, a gente recorta meio centímetro para dentro, muda muito. Nem meio centímetro, 0,3 milímetros, já dá uma diferença bem, bem grande, tá? Aí, bora lá. Então, com quem que nós vamos começar? Nós vamos pensar... O estêncil 11, que é o estêncil maiorzinho, tá? Ó, sentido do meu fio, tá vendo que tá esticando aqui? Então, minha orelha tá aqui, tá? Esse lado aqui, ele não estica. Então, eu não posso usar, ele tem que crescer pra cima. A orelha tem que estar aqui no biquinho da cabeça. E se ele não crescer para cima, ele fica deformado, ok? Eu falo demais, tomo água demais. Vocês podem aqui, meninas, ó, riscar o molde do seu olhinho direto. Isso aqui vai ser o molde da nossa cabeça, tá? Porque a cabeça é deste tamanho. Essa daqui que eu vou pintar. E aí, nós vamos riscar aqui com a fantasminha também o olhinho. Isso, geralmente, é o padrão. Só que hoje a gente não quer fazer o padrão. Perdi a minha tampa. Hoje nós vamos fazer o quê, meninas? Deixa eu só achar o pincel aqui. Aquele nosso pincelzinho amigo de luz seca. Que eu guardei. Vocês estão vendo eu rodear o carrinho? Não, né? O Fernando tá focando só na mesa. Que bom. Porque eu perdi meu pincel. Ah, acho que eu guardei aqui. Botaram a senha em cima, meninas. Olha, eu me perdi na minha organização. Eu organizo tanto que depois não sei onde eu guardei. Voltei. Então, ó. Por que que a gente riscou? Pra você ter referência do tamanho do rostinho que você tá trabalhando. Você vai vir aqui com o seu estêncil. Tá? E você vai pegar a sua tinta preta. Eu uso a PVA, mas pode usar de tecido se você tá acostumada também. Não tem problema nenhum, tá? Aí você vem aqui, vai pegar o seu pincel de luz seca, aquele de cerda mais firminha. Não precisa nem ser tão durinha. O que que ele não pode estar, meninas? Ele não pode estar com muita tinta, tá? E aí, você vem aqui... E vai preencher o seu olhinho. Com cuidado. Esse daqui você tem que ter cuidado. Esse pincel meu tá muito grande. Eu queria um menor. Falei pra vocês que eu perdi meus pincéis. E não era esse que eu queria também, não, amor. Mas você vem aqui. E vai preenchendo aqui dentro. Tá? É legal até colocar uma fitinha crepe, um durexzinho, pra esse stencil não sair do lugar. Ok? Aí, nós já podemos vir aqui com a tinta cerâmica. Depois eu vou pegar um que eu gosto, Andréia, porque esse eu não gostei dele, não. Tá muito largo. Eu não sei onde eu guardei os outros. Eu acho que tá lá na caixa da boneca que a gente ia fazer live hoje. Você não quer pegar? Não, não pega lá, não. Aquela em cima? É. Deixa eu ver se eu acho algum outro por aqui, amor. Eu tenho muito pincel aqui. Já arrumei, amor. Não precisa pegar, não. Já virei o carrinho aqui e já arrumei outro. Ó. Dá uma sujadinha. Sem tirar do lugar, tá? E você já pode fazer a boquinha também.
E se quiser, você pode também fazer o narizinho. Tá? Eu não aconselho aqui você usar o pincel. Opa! Para fazer os cílios. Eu preciso que isso seque, tá? O narizinho ficou meio larguinho. Por quê, meninas? Esse stencil aqui, ele foi feito para você fazer o seu rostinho cheio, de preferência, tá? E o que que ele tem de diferente? Ó. Você consegue vir com a canetinha aqui dentro, então você vai sempre rodeando nela pelo lado de baixo. E você consegue fazer os seus cílios, tá? Então, assim, tá insegura com relação aos cílios, você pode vir fazendo isso daqui. Então, o 11 e o 12 são os primeiros que eu fiz que cabe a canetinha. Tá? E aí ele já sai ótimo. Fora os que é junto com o corpo. Ah, até tá. O 10, nenhum passa. O que era junto com o corpo a gente já tinha feito. Tá? Mas para usar ele dessa forma, o melhor jeito, os melhores stencils que a gente fez foi o até o 10. Porque até o 10, a numeração até o 10, ele não cabe, tá? Ele não cabe a canetinha, não cabe. Então, como é que a gente tem que fazer para fazer com esse daqui? Deixa eu ver se eu acho um aqui para eu passar a referência para Andréia, mas acho que não tem nenhum aqui, Andréia. Pois eu pego para você. Tá? Meninas, o stencil... Edna, o stencil tá... disponível no site. Esse daqui é um roxinho de Anne. É o stencil 8, tá? Até o 10, o stencil é desse jeito. Então, o que você faz o quê, ó? Fixa ele aqui. Amor, pega ali duas tirinhas de fita crepe ali, tá? Ali, ó, no suporte. Aqui? Fita crepe, é. Não, eu quero só dois pedacinhos. Não precisa me trazer tudo. Boa noite, Tereza Dito. Meninas, esse aqui não precisa saber pintar, não, tá? Não precisa. Não tem erro. Qual que é o ruim desse daqui, meninas? Pra você riscar ele, ó, o negócio deu nó. Pra você riscar o rosto com ele, você vai ter que usar uma lapiseira, tá? Porque senão ele não cabe aqui, ó. Mas você vem com uma lapiseira, eu contei pra vocês que eu tô usando a 09 pra riscar corpo agora. Com a grafite 2B, deixa eu tirar essa fita que tá muito grande. E aí, você dá uma fixadinha nele, ó. Pra ele não sair do lugar. E aí, você vem com o seu pincel também, o seu pincel de luz seca também, carregado. E aí, você vem fazendo isso. Só que aí, ó, você tem que fazer em tudo. E ele tem que estar bem carregadinho, tá? Porque esse daqui, quando você faz isso... A tinta vaza, ela fica fininha, porque a canetinha não cabe aqui dentro. Ele tem que ficar bem firminho no lugar, esse aqui faz um pouquinho mais de sujeira, né? No seu stencil. Terminou de usar, meninas, lava, porque senão depois a tinta não sai. Tá?
É, o outro é mais fácil, Devanildo. Esse aqui tem que sujar todinho, todinho ele. Cristiane Seibert perguntou se você pinta antes de encher. Normalmente não. Não, normalmente não, Cristiane. Eu já vou mostrar como geralmente eu pinto. Tá? Eu tô mostrando um jeito de fazer pra quem não tem habilidade pra pintar nenhuma, assim. Vou fazer aqui a Anne, ó. Então, eu já vou passar uma tintinha aqui no narizinho dela também. Tá? E aí, se eu quiser, que eu não... A minha tinta secou e eu usei outro pincel. Eu já posso vir, vou fazer de vermelha e marcar a boquinha dela também. Tá? Mostro também. Aí, meninas, dou uns minutinhos, um pouquinho mais do que eu tô dando. Eu tenho que vir aqui delicadamente, tá? E levantar o meu stencil nessa posição. Ó, saiu um pouquinho do lugar, ele acaba borrando um pouquinho. Tá vendo? Ele é mais difícil pra acertar os cílios, tá? Quando você vem com esse outro, que é o novo que a gente tá trabalhando, você já acerta os cílios de uma vez. Beleza? Amor, põe esse daqui lá na cozinha, na água pra mim. Na água? É, precisa dar uma olhadinha nele. E esse aqui eu vou passar um paninho aqui. Então, quando eu fiz esses primeiros stencils, eu não fiz ele pensando em passar a canetinha, porque geralmente eu faço a mão livre. Mas todo mundo acaba pedindo pra gente... Todo mundo pedia, pai, faz pra passar canetinha. Então, a gente acabou fazendo. Então, isso aqui vocês podem ver. É legal aqui, ó, que dá pra ver como eu mudei o formato do rosto, tá? E eu também prefiro, meninas. E como a diferença desse stencil pra esse stencil, tá? Se a gente não carregar, se ele sair um pouquinho do lugar, ele já dá ruim. Nariz de Anne, quando a gente vai pintar, meninas, vou pegar aqui e mostrar pra vocês. Pincel chanfrado, tá? Eu venho com aqui a minha tinta molhada. Carreguei ele na pontinha. Amor, volta logo. Então, ó. Carreguei ele aqui na pontinha, esparramo ele aqui na minha plaquinha. Eu não molho o meu pincel, tá? Meu pincel tá seco. Esparramo ele aqui e venho sombreando ele aqui. Pra eu fazer o pretinho, eu também tenho que esperar a secar. Beleza? Você pega um potinho cor-de-rosa pra gente, mas pode deixar aqui. Mas o que eu mais gosto de pintar, meninas, o que eu mais gosto de fazer, o que a gente mais faz é pintar com o rosto cheio, tá? Por que eu prefiro... Que eu respondo a pergunta de muita gente aí, no YouTube também acabaram de perguntar se você pintura antes de costurar ou... Não. Costurar. Ó, põe esses então... daqui lá num copo grande com água e me traz o negócio de lavar o pincel. Mas que negócio grande com água? Qualquer copo, de beber água, de qualquer coisa. Maravilha. Então, a coisa que eu mais gosto de fazer é com o rostinho cheio, tá? Por que eu gosto de pintar com o rostinho cheio? Porque a gente tem que ir enchendo essa cabeça e tem que ir modelando, tá? Então, eu venho aqui, eu seguro ela com a minha mão aqui e eu vou empurrando pra costura. Além disso, meninas... Ela tem que ficar durinha, mas ela tem que ficar chatinha, tá? Ela não pode ficar um durinho, gordinho. Ela tem que ficar durinho, achatadinha. Durinha, achatadinha. E eu tenho sempre que empurrar aqui pra linha da costura, tá? Pra eu tirar as ruguinhas. Então, essa daqui, a gente, Não tá totalmente cheio, não. A gente vai encher mais um pouquinho.
Meninas, algumas meninas falaram que aí no projeto eu coloquei alguns projetos antigos, eu colocava o número do estêncil. Depois eu comecei a misturar muito estêncil, aí eu parei de colocar o número. Tá, Mayara? É, pros novos, o que que eu quero fazer? Eu quero fazer o padrão de cabeça. Como eu falei pra vocês, eu quero padronizar. Acho que vão ser 5 tamanhos ou 6, tá? Não sei se vai ser do 10 ao 16 ou do 10 ao 15. E aí, eu já vou colocar para vocês a referência. Tanto do tamanho da cabeça do projeto, que vai ser a mesma, quanto o estêncil dela que eu tô fazendo. No começo, eu usava um estêncil só. Depois, eu achei que o olho tava muito pequeno. Aí, eu fui aumentando. Aí, eu pegava de um para outro. Aí, foi virando uma bagunça. Enfim. Amor, isso aqui tem que ir lá pra água também, que eu já sujei um tantão de pincel. Pra gente fazer o rostinho pintado, qual que é com o rosto cheio, qual que é a grande diferença? Se eu passar o blush aqui nessa daqui, e aí eu for levar ela pra máquina, eu for encher minha boneca, eu seguro aqui pra encher, ó. Eu seguro aqui, tá? A Magnólias, eu usei o Stencil 11, tá, meninas? Eu vou fazer, Rosa, pode deixar. Ó, então aqui, pra Magnólias, eu usei um Stencil 11, tá? Então, assim, eu tô enchendo. Se eu passar o blush e for costurar e depois encher, o meu branco do olho vai ficar inteirinho cor de rosa. Não dá certo. Aqui, eu vou passar o blush depois que eu montar a boneca. Aqui, eu começo primeiro pelo blush. Então, eu venho aqui. E vou passar o meu blush em meia lua, tá? Um semicírculo. A parte mais forte do meu esfumado, ele tem que estar aqui quase perto da costura, tá? Eu não posso vir e passar com ele aqui no meio do rostinho. Se eu vou marcar o meu nariz aqui, meu olho aqui e vai ficar na testa, né? Então, pra onde eu tenho que vir aqui com o meu blush? Aqui embaixo. Esse daqui é meu potinho de passar blush. Porque como eu uso demais, tá? Como eu uso demais, eu acabei deixando um isoporzinho aqui dentro num potinho pra poder passar sempre. As ruguinhas da onde, Juscelia? Da costura? Então, ó, vou passar aqui em mais um, só pra vocês irem acompanhando. E vou passar nessa daqui. Essa daqui tá toda enrugadinha. Então, vamos lá resolver a dúvida da Juscelia. Eu vou deixar esse daqui secar, meninas. Vou trazer ele pra cá um pouquinho, porque depois nós vamos ter que... Vou hidratar aqui meu pincel. Depois nós vamos ter que terminar elas, né? Isso mesmo. Então, ó, eu seguro aqui, meninas. E vou enchendo, eu coloco o plumante sempre aqui por detrás, sempre aqui pela parte traseira, tá? E vou, ó, empurrando pra costura, tá vendo aqui meu enchedor? Tá? E aí, vai que vai. Vocês estão achando esse enchimento aqui muito pra essa cabeça? Eu posso garantir que nós não estamos nem perto do que cabe aqui dentro, tá? Essa daqui é uma cabeça muito grande que eu tô enchendo. Acho que é a maior cabeça que a gente já fez, que eu até parei de usar, tá, meninas? Eu usei, mas depois eu ajeitei a cabeçuda demais, aí eu parei. É, Andréia, eu tô usando o C103, é o que eu tô... É esse mesmo, tá? É,
Edna, tem a partir de R$18, tá? Ou 22. Eu acho... Esse eu acho melhor. Encheria por causa dessa pontinha. Marli Batista, não vai borrar, não. Tem aí uns, né, uns pulos do gato que não tem como borrar, não. Filha, pra eu perder uma cabeça, só se cair tinta preta no meio do rosto. Porque de resto, às vezes acontece, viu, meninas? Por que que acontece? É, Elizabeth, pronta não. Eu faço tudo sob encomenda, Elizabeth Ramos. Meu sonho era ter uma parede cheia de cabeça, mas eu não tenho, não. Eu mal dou conta. Eu encho de madrugada, pinto de manhã e fecho correio de tarde. É desse jeito. É, minha loucura é essa todo dia. Eu não tenho estoque de cabeça, não. Tá? Edna Soares. Não faço a menor ideia, minha linda, dessa pergunta. Quanto tempo para chegar a Vicente para Araraquara? Araraquara, achei que era Araranguá. Araraquara é interior de São Paulo, é mais rápido, né? Se for o Sedex, eles entregam às vezes de um dia para outro aí, mas... Os Correios, eu fiquei com uma encomenda Sedex parada no Correio do dia 12 até o dia 26. E era justamente o Uniflock para eu fazer... O cachorrinho. Por isso nós não fizemos mascotinhos antes, porque eu tava sem uniflock. Isso mesmo, Jussara. Desse jeitinho que a gente enche. Cláudia, você pediu que dia? Tudo que dava, tudo que tinha até quinta, a gente despachou. Só hoje que não. Porque não funcionou, né? Então, ó. Aqui cabe mais, Clau. Cabe muito mais, tá? É, e demora bastante pra encher. Como eu falei pra vocês, essa é uma cabeça muito grande. Então, a gente tem que encher ela bastante, bastante, bastante. Eu tenho usado o enchimento da 2M, tá? Daqui a pouco eu mostro pra vocês de novo. Usei Santa Fé há muito tempo, aí teve uma época que sumiu. Como a 2M é aqui de Americana e é pertinho, eu acabo comprando. Deles, que é mais fácil, acabei acostumando. Vai muito enchimento, meninas. Muito enchimento mesmo. Tá? Se vocês abrirem uma cabeça que eu encho, que às vezes eu mando no correio, é uma tonelada a cabeça. É duro que nem um porrete. E eu tenho, assim, apesar das dores, tentado mandar elas pra vocês... Praticamente prontas para vocês sentirem como é uma cabeça 12, tá? Elizabeth Ramos, eu praticamente só tenho usado o 11 e o 12 agora, tá? Praticamente só eles. Então, da magnólia para baixo eu uso 12, do tamanho da magnólia para cima eu uso 11. Só que como teve essas pequenininhas, a gente vai ter que fazer um stencil novo. Tem umas outras que eu vou lançar aí que nós vamos ter que fazer o stencil novo também. Que vai ser as Matildas da semana que vem, que eu vou lançar não nessa semana que tá começando segunda, na outra. Que vai ser um outro tamanho de cabeça. Que aí vai ser um outro tamanhozinho. Tá? Tem que fazer muita força, meninas. Aqui, ó, é tudo inflamado, mas tem que ficar bem durinho. E aí vai saindo as ruguinhas. Vou aqui também, ó, passar o meu blushzinho. Adriana Colares perguntou se, pra quem tá começando, pode usar o giz pastel. Adriana, eu comprei uma vez aquele giz pastel, filha, eu estraguei tudo que eu fui fazer com ele. Eu vou falar de mim, tá? Eu queria fazer umas listras numa perna de Anne, fazer um sombreado, joguei tudo fora, não me acertei com aquilo. Tenho 3 caixas de giz pastel fechada, não me adaptei. Se você se adaptou, se você sabe usar, tem manejo, tem prática, tem experiência, pode usar, não tem problema não. Sim, meninas, eu uso basicamente só o enchedor pequeno para encher a cabeça, só ele,
Tem um de estimação que não tá aqui, que tá até comido. Ele tem umas pintinhas. A Mary Pet que produz tentou fazer outro igual pra mim, não dá certo. O meu é. Eu tenho um de estimação que tá fantástico, assim. A Ana Barradas no YouTube também tá perguntando se o enchimento é o misto. Não, ele é o silicone, siliconado, né? O pet, ó. Vem aqui, irmã. Ó, meninas, não ganho nada pra fazer isso não, tá? Mas esse daqui... Eu acabei de pagar. Esse daqui de fazer pedido e receber. Esse daqui é o enchedor que eu uso. Beleza? Hoje a gente não tem aí as meninas do Instagram pra gente poder fazer o jogo de câmeras. Quando a gente tá transmitindo pelo Insta, a gente não consegue fazer isso. Tá? Aqui, meninas, voltando. Onde o meu esfumado, meu esfumaçado aqui, ó, tá ficando mais clarinho, tá vendo? Que ele tá forte aqui, ele vai raleando. É nessa altura aqui que eu vou marcar o meu nariz. Se vocês forem medir daqui pra cá e daqui pra cá, não é exatamente no centro, tá? Porque se ele ficar no meio do rosto, meu olho vai ficar na testa e eu não quero. Então, a minha referência de pintura é o blush, tá? E aí, eu venho com o nariz. Clau, mas eu não tenho essa experiência, eu tô usando o stencil. Então, o que que você vai fazer? Não é esse tamanho de cabeça, tá, meninas? Mas você coloca o seu stencil em cima dele, mede dos lados, mede do outro, e aí você desce, tá? Pra ele ficar mais perto do queixinho. Mas essa cabeça não é desse molde. Deixa eu limpar ela aqui. Essa cabeça é nova, essa cabeça é nova e essa cabeça é antiga. Eu não faço a menor ideia, Tânia Bolek. É um negócio que o Face inventou aí. O quê? Mandar estrela. Ah. Meninas, ó, pra quem não quiser ficar lavando stencil, e estiver usando, eu gosto disso daqui, ó. Lenço demaquilante, tá? Pra dar a limpadinha. Não tem muita paciência pra ficar lavando stencil, não. Gente, eu sou a pessoa mais alienada, tá? De redes sociais que vocês podem, que vocês puderem imaginar. Não sei fazer muita coisa, não. Fujo de computador, fujo de celular, de WhatsApp, de tudo, porque senão eu não consigo produzir. Vou guardar aqui meu negocinho. Daí, a partir daqui, meninas, vou fazer no outro também, ó. E vou fazer no outro também. Essa cabecinha aqui... Tá vendo que elas têm tamanhos diferentes, tá? Então, a partir de segunda, Liliane, assim que o correio voltar. Então, o que que eu vou fazer? Essa daqui é menor, eu vou pegar o meu stencil 12, eu venho aqui, coloco em cima aqui do meu narizinho, tá? E vou marcar o meu olhinho. Ok? Essa daqui eu vou fazer a mesma coisa, tá? Só que essa daqui eu tô com vontade de fazer ela um pouquinho diferente. Então, eu venho aqui e marca. Ó, meninas... Eu uso um pincel velho, sujo, você pode colocar cola nele, pode colocar qualquer coisa, ou pontinha de palito de dente, eu cato um cadinho de blush, pego no blush, venho aqui e marco o meinho. Depois eu vou vir com a minha canetinha
Micron 01 marrom. Tá? Posso fazer isso agora, se eu quiser. Ponho aqui em cima de onde eu marquei da minha referência. Tá? Ops, ops, ops. Aí, acho que tá dando pra ver que tá bem em cima. Deixa eu enxergar aqui. Aí. E aí, eu já posso vir, ó, e passar a minha canetinha aqui no narizinho, tá? Acho que eu peguei justo a caneta de fazer... Eu largo uma caneta só pra fazer as sardinhas, que eu já contei pra vocês, vou contar de novo. Eu peguei justo ela, que não entra aqui dentro. Ó, e aí eu posso fazer o meu narizinho. Vou fazer de cá mais suave, tá? Porque eu tava testando a outra caneta, fez meleca. Ó, então eu venho aqui e passo ele aqui onde eu marquei só uma vez, ó. Aí ele já fica mais delicadinho, tá? Que eu... O Edna, eu despacho o segundo, amanhã o correio não funciona. Ó. Que eu sempre falo pra vocês? Passou assim, Jeanne Claire, obrigada. Eu sempre gosto, porque eu faço muita, muita cabeça, eu deixo uma caneta Micron pra passar no Stencil pra fazer nariz. E a outra, a minha tá até com a ponta dobrada. Vocês conseguem ver aqui, ó? Que ela vai ficando quebradinha. E eu deixo uma outra, tá? Essa daqui tá comigo faz muito tempo. Eu deixo uma outra. Tá até marcada aqui, tá vendo uma tinta branca? Eu passei uma tinta branca aqui. Só pra fazer as sardinhas. Ô, Cláudio, eu pinto uma boneca por mês, uma cabeça por mês. Eu preciso ser duas? Não. Mas esse movimento, quando você vai fazendo ele repetidamente, ó, e vai na velocidade pra fazer as sardinhas, ele acaba estragando a sua pontinha. Ela vem e quebra desse jeito que eu mostrei. Então, eu deixo uma pra cada uma. Tá? Uma caneta para cada... Na verdade, eu tenho caneta Micron para nariz e a outra eu deixo para fazer as sardinhas. Que blush eu uso? Eu uso blush da Vult C103, porque saiu de linha o 01, que era o que a gente usava. Você não acha mais. Tá? Então, aqui, ó. C103. Esse aqui já acabou. Tá, tava ali dentro. É esse daí que nós usamos. Tá? Canetinhas. Quais canetinhas eu uso? Meninas, basicamente 01 preta e 01 marrom. Eu tenho a 05. Rosilei Conolete, nunca consegui fazer isso voltar. Já acabo jogando fora. Nunca vi voltar. É, mas também nunca tentei, tá? Assim, nunca experimentei nada. Se alguém conseguir, souber, conta pra gente como é que faz pra melhorar a tinta preta. Então, voltando aqui, vou fazer essa sardinha aqui pra vocês. Eu tenho, que era o que eu tava falando, a Micron 05 marrom também e preta também, que eu uso pra quê? Pra fazer rostinho de boneca negra. Quando você vai marcar os cílios e o nariz, eu prefiro fazer com uma caneta mais grossa. Não quer comprar? Vai fazer? Força ela mais um pouquinho pra dar uma carregada, tá? Mas se não... Ok. O Débora Nascimento, qual kit, minha linda? Fala pra mim. Essa daqui... Boa noite, Erê! Essa daqui é um rostinho grande, tá? Eu usava o stencil. Pode usar o 12 também pra marcar. Vamos deixar ele de referência. Tem. Edna, sempre pra passar o branco em cima do preto, eu tenho que esperar secar. Já no vermelho, quando, como eu quero que mistura bastante o branco ali no meu narizinho, seja de Anne, seja de coelho, eu faço com ele molhado. Se ele tiver seco, não fica bom. Agora, o preto tem que necessariamente estar seco.
Senão você vai fazer um pampeiro, um mistureiro e não vai conseguir pintar. Essa bonequinha aqui, eu quero fazer um outro olhinho pra ela. Eu vou pegar um olhinho aqui de bichinho, não vou fazer um olhão, vou fazer um olhinho, tá? Mas vou mostrar pra vocês aqui a referência, vou trazer ele um pouquinho pro lado. Deixa eu ver qual que a gente pode improvisar aqui, meninas. Acho que eu vou pegar esse mesmo. Ó, tá vendo? Eu risquei meu olho, tá dando pra ver isso? E aí, com o próprio stencil, eu vou vir aqui e fazer uma parte aqui de baixo nele, ó. Eu vou descer com esse meu stencil pra cá. É, não deu problema também, não. Ó, agora dá pra ver aí que tá riscado. Tem um risco em cima e um risco embaixo. Beleza? Nesse daqui, nós vamos começar pintando diferente, tá? Então, eu vou vir aqui, ó, com a minha tinta branca. Pego um pincelzinho fininho. E vou passar um branquinho aqui. Eu sempre gosto de esperar dar uma secadinha. Bem-vinda, André Alves. Esse grupo que você tá entrando hoje é umas meninas são fiéis. De vez em quando tem mais gente na live, mas de vez em quando some. Agora as minhas pupilas, minhas meninas estão aí. Tá? Eu sempre gosto de esperar dar uma secadinha. Tá? Esse daqui é o de bichinho. Eu não vou pintar todos os bichinhos hoje, meninas, porque demora demais. Aí, eu vou pegar. Eu tinha esquecido dessa história da. Será que esse aqui vai ficar bom? X de Xuxa, né? Ela quer que eu faça o azul. Eu tenho a verde ali. A verde eu uso bastante. A azul é muito difícil eu pintar o olho azul. Gente, eu tô aqui dando umas voltas pra ver se eu enxergo ali embaixo a tinta. Aí, vambora. Abrir esse negócio. Meninas, e tem uma outra live. Eu já tenho mais umas duas lives, acho que de roxinho. Tem um de Anne. Tem um de... Quando eu lancei o primeiro stencil lá em 2018, acho que foi. 17, 18, sei lá. Faz tempo. Foi 18. Tá? Elizabeth, vou fazer. Peraí que eu já mostro, meninas. Ó, aí, ó. Vou colocar um pouquinho aqui da minha tinta azul. Não era a que eu queria, não, tá? Eu não achei. Essa tinta minha já tá pra lá de antiga. Eu vou falar um negócio pra vocês. Deixa eu mexer bem ela. Meia aguada, né? É, ela não tá bem misturada, amor. Eu não tô com muita força. Agora ela tá mais misturadinha, tá vendo? Que você tem que chacoalhar, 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 chacoalhar. Se não querer mais, tá? Eu gosto de usar bastante a verde pra fazer o olhinho verde. Meninas, pincel chanfrado. Que pincel usar? Um pincel de aproximadamente 0,5 centímetro cerdas macias. Clau! É... Você vende pincel? Não, não vendo pincel. Tá? É... Não dá pra gente, como eu já contei pra vocês. É... A gente vende praticamente tudo que a gente corta, a gente monta, a gente que faz. Tá? Ela tá meio aguadinha aqui.
Meninas, vou vir com esse meu pincel. Eu não tô gostando dele, não. É muito grande. Vou pegar um pincel menorzinho, ó. Aí eu venho com ele aqui também de cima pra baixo, tá? E posso vir fazendo aqui o meu olhinho azul. Se eu descer muito, vai ficar aparecendo um pouco branco. Se eu descer pouco, vai ficar aparecendo mais o branco. Gosto de esperar aqui dar mais uma secadinha para passar uma segunda demão. Tá? Aí a gente vem e faz um sombreadinho aqui embaixo. E aí, a gente vai com o nosso amigo amado boleador. Deixa eu juntar minhas tintas aqui. Então, eu venho, vou fazer. Vou colocar um pouquinho de tinta preta aqui. E vou usar o boleador, tá? Conjunto de boleador a gente tem no site, desse coloridinho aqui, que eu uso também. É um azul bonito, né? É o azul... Depois você mostra para as meninas. Coloca o rótulo de frente para cá, porque perguntaram aqui qual que é a tinta que a gente usa. Não é Decoarte esse? É Decoarte. É, basicamente só Decoarte. Aí, meninas, eu gosto de fazer assim, tá? Posso ir aqui, amor? É Decoarte americana, tá, pessoal? É, Luciana Lopes, eu gosto que deixa secar um pouquinho o branco, tá? Mas como a gente passou o branco com o pincel, ele seca mais rápido. Beleza? Aí a gente vem aqui. Olha, deu uma borrada aqui, agora que eu vi. E vai fazer bolinha preta, tá? Ele não deixa de ser olho, estilo olho de boneca, não olho humanizado. Eu não faço pintura humanizada. Eu não sou muito chegada. Não é muito chegada em humanos? Não, eu acho que boneca tem que ter cara de boneca, amor. Eu respeito quem gosta, assim... Gosto, tem algumas que eu ganhei de presente, acho... Você respeita quem gosta de humanos, mas você não gosta, é isso? Não, amor, de pintura humanizada, para de mudar minhas palavras. E aí a gente faz bolinha, tô tentando arrumar essa meleca que eu fiz aqui do lado. Mas eu gosto mais do rostinho assim. E aí, pra gente fazer o branco aqui, agora qualquer coisa que eu for fazer, tá? Eu preciso que o preto seque. Exatamente, Andréia. Eu gosto das bonecas, eu acho bonitas, mas não é uma coisa que eu consigo fazer. Eu gosto de fazer boneca com um olho mais country, que é de hoje que eu venho, né? Com a minha raiz, minha essência... Eu acho que ela fica mais meiguinha, enfim. Mas respeito, acho que tem que fazer. Gostou, tem que fazer. A gente tem que fazer o que a gente gosta. Acho um trabalho belíssimo. Eu vi uma vez uma pintura de uma russa. Gente, fiquei impressionada com aquilo lá. Que pintura humanizada mais linda. Mais linda, mais linda, mais linda. Aquela lá até eu fiquei com vontade de fazer, sabe? Mas não me atrevi ainda a brincar com aquilo lá, não. O tecido que a gente usa pra fazer os rostinhos e o corpo das bonecas é algodão, pele, cor pele, né? Isso. E a gente tem várias cores pele aí. Tem a cor pele de 1 até 5. Aqui acho que a gente não tem... Acho que a maioria tá esgotada no momento. A maioria tá esgotada. É. Gente, não tá chegando o tecido. Vocês não têm noção do desespero da gente. O que a gente mais usa pras bonequinhas mais clarinhas assim é o pele 2. Aí o 3, 4, 5 são... Vão é, esse é 2, esse é 3. É, o da esquerda é 2 e o da direita é 3.
É, eu gosto, menina. Se você for usar o nacional, pega aquele Condor, daquele cabo begezinho, tá? É, Jaqueline Campos, aquele mais begezinho. Maiara, eu já fiz. É verdade, exatamente, Andréia. Então, assim, eu já fiz. O que que eu já ia falar? Eu já fiz pintura negra. Hoje eu não preparei nenhuma, mas eu posso fazer Pega numa mais uma outra hora lá aula. atrás para mostrar, talvez, não sei. Quem? Ah, bombonzinho? Depois você pega ela lá. Porque a técnica é a mesma. A única coisa que vai mudar aqui, tá? É, a única coisa que vai mudar na negra é que você vai fazer os cílios com a canetinha um pouco mais grossa. Só isso. De resto, gente, é a mesma coisa, tá? Sem tirar nem pôr. Mas eu já fiz uma só de negras também e posso repetir se vocês sentirem vontade. O que é que eu queria mostrar nessa daqui, meninas? Vocês viram agora há pouco aquele stencil de Anne. Mas esse stencil 11 e o, né, o 12, ele tem aqui três coraçõezinhos, tá? Então, três coraçõezinhos, ó, três formatinhos de nariz. Então, se eu quiser fazer aquela Annezinha, eu venho aqui onde eu marquei o meu nariz. Vocês estão vendo a referência do nariz? Tá? Aí eu venho e marco o meu quadradinho para eu poder pintar. Então eu consigo com esse stencil eu fazer todos os outros narizes que a gente já usou. Aqui em cima eu vou pintar com boleador preto também. Pra gente esperar secar. Daqui a pouco a gente vem finalizando todo mundo, tá, meninas? Eu acho que eu vou ter que jogar um secador e eu não gosto porque o tempo tá muito úmido. E vou preenchendo aqui. Falando de novo do nariz de Anne, tá? Eu tenho que vir com a minha tinta vermelha e com o meu pincel chanfrado seco, tá? Meu pincel chanfrado seco. É, Fabiana Toledo, a gente tá com um combo no momento. A gente tá com um combo. Eu acho que só com o combo, né, amor? De pele, que vai 30 centímetros de cada cor, 1,5 metro no total, dá 5 cores, tá? O pele da Cris Maser, o pele de boneca, que é o que eu mais tô usando agora, que ele entrou no lugar do pele 2. Porque o PL2 está em falta no Maluí faz trocentos mil anos. É, eu devo estar recebendo agora para o dia 10 de. A partir do dia 10 de abril, deve estar repondo, tá? Eu já tenho um pedido grande em aberto, a gente vai repor. E o PL3 meu tá na bacia das armas. Aí quando chega na bacia das armas, menina, eu não posso cortar para vocês, porque aí se eu precisar fazer alguma peça, eu não tenho para mim. Entendeu? A gente envia o stencil pelo correio, tá? Por carta, a gente pode enviar também com Por correio. carta, aí a gente dá uma embrulhadinha no papel de seda e tal, a gente consegue enviar. Colocamos aqui o narizinho, pincel seco, tá, meninas? Eu pego o meu branco e venho A cor desse passando ele vermelho aqui. aí é o vermelho queimado? É que é o único que a gente trabalha, a gente faz tudo com ele. Eu basicamente, meninas, uso 4 cores de tinta. Essa daqui que tá acabando, que tá na bacia das armas, de cabeça para baixo. Tá? Vai chegar. E são essas três tintas e a vermelha, tá? Essas quatro, inclusive, que a gente costuma ter no site.
Essas três aqui a gente tem disponível. Essa daqui tá em falta faz mais de ano, tá? Aí, enquanto o Fernando tá mostrando pra vocês, eu vou dar uma secadinha. Deixa eu ver se eu consigo mexer nesse rostinho aqui. Porque esse negócio aqui tá me deixando maluca, esse negócio fora do rumo. Foi o pincel grande que eu vim com ele. Eu vou fazer um remendinho aqui, ó. Vou fazer um mangá, gente. E essa tinta tá aguada, eu vou pegar outra. Eu não quero perder esse rostinho, não, tá? Eu tô vindo com a minha pontinha aqui bem fininha aqui embaixo. Deixar os dois igual agora, né, meninas? O que, que eu vou ter que fazer aqui, meninas? Vou ter que aumentar o branco também, tá? Tô tentando arrumar aquela... O borradinho ali que deu. Vocês viram que deu um borradinho? Tem que arrumar esse borradinho. Então, eu vou pegar. Vamos ver o que eu vou fazer aqui. Pegar um liner aqui. Sem hidratar. E vou aumentar o meu olhinho. Isso aqui, meninas, é que chama gambiarra, tá? Não precisa... É... Não pinta desse jeito, não. Arlete quer saber o que é macia das armas. Arlete, sabe quando o negócio tá difícil, tá lá... Só tem um bocadinho. Desculpe, não conheço essa. É Arlete, não é Alexa não. A Alexa respondeu, gente. Meu pai que costuma falar aí, bacia das armas, quando... Não é tenso não, meninas. É só ir com paciência. Ah, que legal. Eu vou falar com ele, Jeanne Claire. Na verdade, o Fernando tem que falar com ele. O Fernando que tem que passar o logo pra ele, esses negócios. Ele vai começar a pedir coisa, eu não sei nada. O que que aconteceu aqui, meninas? Meu olho borrou, então eu tô tentando salvar ele, tá? E aí eu tô aumentando ele pra eu não perder. Vamos ver se eu vou conseguir, depois no final vocês contam pra mim. Rostinho, meninas, é igual... Primeira vez que vocês vão cozinhar na vida, saiu bem? Não, né? Pelo amor de Deus. E a gente começa a cozinhar desde pequenininha. A gente vai fazer uma coisa pela primeira vez, a gente acaba ficando meio desorientada mesmo, meio perdida, tá? É prática, tem que praticar, não tem jeito. Não tem jeito. Mas nada que você não faça muito que ele não fique bom.
Ana Paula, você voltou? Fernanda tirou o som pra vocês não ficarem escutando o secador. Eu vou ter que secar mais um pouquinho, tá, meninas? Aguenta aí. Eu não gosto muito de secar com o secador, não. Mas, enfim, se faz necessário. Cadê o meu pincelzinho? Aqui eu tenho um. Gilvana, você ganhou na caixa da Romances. Mandei um pra você. Pessoal, vocês estão de fone de ouvido aí ou me escutando em casa, vem esse secador. Então, ó, meninas, como eu tô tendo que arrumar, agora eu vou vir com branco aqui embaixo, tá? Isso aqui não é pra fazer normalmente. Como essa tinta azul tava, eu não chacoalhei ela direito. Amor, chacoalha mais ela aí que eu vou ter que usar, tá? Qual? Azul? Azul, é. Mais ainda? Mais, porque eu tô tendo que refazer o olho todinho com as meninas. Mas como é que o povo diz? Quem sabe faz ao vivo? Vamos arrumar junto. Tem que tomar um cuidadinho pra não virar um mangá, né? Quando tá muito difícil, tá no restinho. Sequei a tinta branca. Juscelia, eu vou pesquisar e aí eu passo, tá? Amém, Lúcia Moreira, amém. Núbia Pereira de Teresina, bem-vinda. Chacoalhou? Você chacoalhou na tinta. Vamos ver se... Ó, agora, meninas, agora. Não sei se vocês vão conseguir perceber. Agora ela está na consistência desejada, tá? Viscosidade. Com a viscosidade almejada. E aí eu venho aqui com meu pincel e vou passar o azul de novo. Tá bem mais... Bem mais escura. É. Eu tinha, é que eu tô passando, eu acabei passando ele em cima do preto, tá? Mas quando você passa em cima do branco, ele já dá aquele efeito de sombreado. Ai, Clau, quero que deixe mais claro aqui, ó. Então, Fátima Oliveira, eu gosto particularmente de deixar secar naturalmente. Eu não gosto de jogar nenhum tipo de calor, porque eu acho que cria uma película na tinta que acaba atrapalhando. Fazendo umas gambiarra aqui, tá? Fazendo umas gambi. Pra dar uma clareadinha. E aí eu vou passar. De novo. Aqui embaixo. Pra formar o desenho. Do olho. Tiro o excesso da tinta, vocês estão vendo que eu vou secando, né? E vou passando. Ainda assim, tô com o olho aqui, ó, esse aqui tá menorzinho, vou aumentar ele. E eu quero ficar mostrando pra vocês, aí eu não enxergo o que que eu tô fazendo. Vira... E aí, vou vir com preto aqui em cima. Geralmente, eu deixo secar todas essas etapas, tá, meninas? Todas.
Então, quem já me viu pintar nos workshops, eu passo blush em todo mundo. Aí eu passo preto e todo mundo fica tudo secando. Aí eu vou lá, passo o outro em todo mundo, deixo secando. Eu nunca, mesmo pra mim, eu nunca faço uma cabeça só. Eu sempre falo, risca 4, 5. Que pelo menos metade vai dar certo. E mesmo eu, o que acontece às vezes, meninas? A gente acha que vai ficar um olhão tão bonito. E mesmo as minhas, era o que eu ia falar pra vocês. Como é que eu perco cabeça, Clau? Às vezes, eu, como eu encho bastante, tenho bastante, vem um fiapinho de enchimento na linha. Aí, fia, sabe aquele fiapinho de enchimento na tinta preta? Se aquilo lá vem no rosto, aí eu perco mesmo. Se o tempo tá muito seco também, ela cria uma película em cima. A própria tinta vai secando e cria uma película. E ela fica com, tipo, uns grumos quando você vai passar. Aí costuma dar errado também. A Débora perguntou por que você usa essa marca de tinta. Tem algum motivo especial ou pode ser qualquer tinta acrílica? Não, pode ser qualquer PVA. Assim, acrílica, né? Tem acrílica, aquela... A Nature Colors da Acrylex é muito boa. Tá? Por que que eu comecei a usar essa marca de tinta? Porque eu pintava country, eu já usava ela. E aí, eu acho que assim, pra mim, pelo menos, ela dá uma cobertura mais rápido e ela rende mais. Tá? Porque eu uso numa quantidade muito grande. Então, eu acabei me acostumando com ela. Mas, como eu falei, eu vou ter que ir terminando aí a... É, nós estamos em lockdown aqui, praticamente. Está tudo fechado, né? Terminando aí um pouco esse lockdown, eu vou ter que ir atrás de uma tinta cerâmica, porque não está chegando essa do... Não está chegando no Brasil essa tinta. E eu vou ter que substituir. Tinta de tecido, pode? Pode. Desde que... Você esteja acostumada. Eu fui tentar pintar uma vez com a tinta de tecido e minha pintura abriu todinha. Ela esparramou a tinta de tecido. Ela esparrama muito, ela não cobre rápido, né? Ela fica mais rala. Então, assim, eu não me acostumei. A menos que você queira fazer vários sombreados ou quando eu vou fazer um sombreado, eu uso a tinta de tecido, mas fora isso, para pintar o olho country, eu prefiro a PVA. Essa primeira aqui, essa escoitadinha que nós começamos ela, vamos para esse coitadinho, esse aqui borrou, vamos para esse coitadinho aqui, que nós fizemos, o narizinho aqui, vocês podem fazer tanto com a tinta quanto com a canetinha, que fica mais fininho. Ela já secou, então eu vou pegar o meu pincel chanfrado. Clau, qual que você usa? Eu uso esse importado, tá? É da Royal, de 1/4 de polegada. A gente até chegou a vender informalmente para algumas pessoas, mas assim, ele não é um pincel barato que dá pra gente ter em estoque, tá? E eu também, como eu disse para vocês, eu não tenho quem cadastra, tira foto, põe no site, tira do site, faz não sei o quê. Eu não tenho quem faz isso. Tava falando isso hoje pra Ana. Né? Eu encho o corpo, encho cabeça, pinto o corpo, pinto cabeça, corto o kit. Tem coisa no kit que eu costuro. Agora eu tenho... né? Cuido do correio, separo, gero etiqueta, faço projeto, risco projeto. Então, assim, eu não dou conta de ficar gerenciando muita coisa no site, não. Então, a gente acaba vendendo mais... A gente acaba vendendo mais kit, projeto, stencil... As coisas que a gente mais usa mesmo. Eu não consigo controlar estoque, tem um administrativo para tirar e colocar. Eu não consigo nem cadastrar tudo que a gente tem no ateliê, gente. As meninas que me conhecem sabem disso. Às vezes vai coisa pro workshop que a gente não tinha. As bases das costureiras chegaram. Inclusive, ó, mostra aqui depois a plaquinha, amor. Que vai na maquininha da casinha de bonecos. Olha que bonitinho, gente. Eu amei. Mas eu não... Mas, Devanilda, eu não dou conta de fazer mais que isso. De cadastrar mais coisa no site, tirar foto. Não, não dou conta.
É muita coisa. Tá? Daí, meninas, ó, eu vou vir aqui, voltando aqui, o Fernando mostrou, ó, vai aquele lá na maquininha de costura, vocês gostaram? Com a cabeça tem que estar virada pra baixo, tá? Mesmo se você tá pintando, sem ela tá cheia. Você tem que vir com o seu pincel chanfrado de baixo pra cima. Desse jeitinho aqui. Tá? Então, eu carrego o meu pincel, seco a água dele, tiro o excesso, molho a prontinha, esparramo na minha plaquinha de isopor e venho com ela de cabeça para baixo, esparramando a minha tinta aqui. Tá? Precisou, eu venho de novo, não tem problema. Cláudia, tem uma mão muito pesada, pega bem pouquinho a tinta e vai esparramando. Você precisa estar, tá? Você precisa estar com preto seco, meninas. Porque se não tiver seco, a hora que você vem com esse pincel carregado de tinta branca e úmido... Sua tinta preta faz isso daqui, ó. Ela abre inteirinha. Ela faz uma patioteira que você não consegue. Por que que aqui eu consigo fazer o sombreado branco no vermelho? Porque eu tô usando meu pincel seco, tá? E eu tô fazendo somente numa área bem específica, tá? Eu vou esparramar esse daqui um pouquinho, já que esse daqui tá todo zambetado. O que é essencial para esse sombreado, meninas, é vocês usarem o pincel. Clau, não tenho pincel, não vou fazer. Ó, vamos lá. Deixa eu limpar ele aqui. Esse daqui tá molhado, ó. Vou vir com ele aqui. Com boleador, tá, meninas? E vou colocar um pouquinho de tinta branca. Eu não gosto de fazer assim, não, tá, meninas? Mas eu tô mostrando todas as opções. Amém, Genecler. Um abraço. Feliz Páscoa. E você pode vir aqui, ó, e fazer isso com boleador, tá? Mas vocês estão vendo que quando ela está molhada, você não consegue o mesmo efeito. De jeito nenhum. Você vai, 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 sem colocar um monte de tinta. O negócio fica grosso, tá? E não dá o mesmo efeito. Ó, a diferença deste olho, deste sombreado, para a diferença... Deixe sombreado, tá? Mesmo você vendo aí, ó, o sombreado sem encher. Mesmo assim, ele dá uma diferença gritante, tá? Clau, e agora? O que que você vai fazer? Tá? Você pode até pintar com boleador aqui, Juscelia, mas espero o pretinho tá seco. Eu vou puxar aqui a tinta preta, eu vou cobrir meu olho de novo, esperar secar e depois eu venho pintando com o branco. Eu só tô querendo trazer para vocês, meninas, com riqueza aí de detalhes, o que acontece em cada uma das técnicas que a gente for utilizando. E se eu jogar isso em cima disso e isso em cima disso? Tem sim, Gilvanda, tem no site. Mas o que você vai gastar com a base, com o tecido, sai mais barato comprar o kit. Enfim, não está aqui quem falou. Então, vocês conseguem ver, ó, várias diferenças, tá?
de técnicas diferentes que vocês vão usando aqui em cima e vai dando esse efeito. Como eu já joguei muita tinta aqui, esparramar com o meu boleador não tá tão fácil que nem o outro. E aí, o que que eu vou fazer, então? Deixa eu ver se eu acho outro pincel aqui, meninas. Vou pegar esse daqui, que eu usei ali pra fazer o azul. Eu vou dar uma esparramada na minha tinta preta aqui mesmo, ó. Sabe, pra ela não ficar encaroçada? Então, se às vezes vem muita tinta preta com boleador, tá formando casquinha, tá formando... Tá marcada, digamos assim... Você vem com um pincelzinho e esparrama ela aqui dentro, tá? Cuidado pra não sair pra fora. Pega um pincel pequeno. E esparrama essa tinta aqui de novo. Tira o excesso, tá? Eu só tô limpando. Vai tirando o excesso da tinta. E vai... limpando aqui. Ok? Tô achando que esse olho aqui ainda tá um pouquinho menor que o outro. Agora eu vou secar tudo pra gente finalizar. Beleza, meninas? O vídeo foi interrompido. Ixi, foi mesmo. Mas só no Face, no YouTube tá normal. Pera aí, pessoal, a gente vai procurar ver o que aconteceu. Voltou. Aqui. Voltou? É. Voltou. Fui olhar pra você e borrei com o secador. Ai, que merda. Meninas, eu falei que essa cabeça aqui hoje não quer nascer de jeito nenhum. Eu fui ver o negócio do vídeo que parou, borrei o... esbarrei o secador aqui nela. Vou tirar aqui, ó, com a pontinha. Tá seco? Tiro com a minha pontinha da tesoura, tá? Não vai ficar legal. Não. Mas pelo menos não vai ficar borrada. Tá? Então, às vezes, se cai uma gotinha de preto assim, dá pra você dar uma limpadinha. Tá? Aí eu venho com a minha tinta preta seca, meu pincel chanfrado e vou fazer o sombreado aqui em todo mundo. Começar por último com você, que você tá meio zicada hoje. Então, meninas, super legal, né? Às vezes dá pra salvar a cabeça, depende o que foi que caiu. Se a tinta caiu concentrada e não esparramada, a gente consegue dar uma puxadinha com a pontinha da tesoura, uma tesoura fininha fechada. Como acabou saindo aí pra vocês, borrei o azul, aumentei um pouquinho o olho. Borrei o outro. A gente vai fazer também depois, tá? Não, mas a gente não tenta. A gente tenta não descartar, Mayara. Claro que assim, eu provavelmente não vou usar aquela ali nenhuma boneca. Vou fazer tudo de novo. Entendeu? Mas, dependendo do que você tá fazendo, eu já consegui salvar muita cabeça fazendo aquilo ali. Tá? Às vezes acontece... Vou mostrar... Não sei onde eu vou mostrar. Mostrar aqui em cima, ó. Às vezes você tá vindo com a tinta preta e ela vem e ela cai tipo uma gotona assim, ó, do lado. Tá vendo? Cai uma gota inteira, ela pinga uma gota. Vocês vão ver, aquela ali a gente vai esperar secar e depois a gente vai tirar, se eu não borrar mais ela, tá?
Se tá uma gota assim, ela seca, você tira e raspa, que dá super pra aproveitar. E aí, pra finalizar, nosso roxinho azul. Vamos fazer a luzinha nele. Então, a técnica que eu uso aí pra pintar, ele tá bem molhado ainda, meninas, então eu vou com ele bem superficialmente, tá? Pra fazer os mascotinhos, eu pinto o olhinho assim também, nessas três camadas. E dá pra fazer olhinho de boneca assim também. Então, o meu azul acabou ficando muito forte aqui. Mas quero pintar uma outra e deixar bonitinha pra vocês verem depois. Aqui, ó, vou vir com a Micron agora. Bem de levinho. Fazendo contorninho. Dele, tá? Não posso carregar muito ele, não. Pra ele não ficar muito forte. Principalmente aqui no branco. Se não quiser fazer o contorno, não precisa. Eu, particularmente, não costumo fazer, tá? Aqui embaixo. E aí, você faz o mesmo. Um, dois, três. Um, dois, três. Ou pega o stencil, vou mostrar ali no outro. Pequeno, grande, pequeno, grande. Pequeno, grande, pequeno, grande. Vem, vem. Tá? A carne pra janta não vai sair hoje não, meninas, é verdade. E aí, ó, pode fazer a bolinha. Bolinha grande. Bolinha grande. Teve uma época que eu falava isso em toda a live, gente, vocês não têm noção. Bolinha pequena. Bolinha pequena. Tá? Vou fazer uma outra bonitinha. Perde mesmo, Mayra. Se não tiver sequinha, mas depois eu vou fazer uma outra cabeça pra vocês azul, bem bonitinho, uma azul e uma verde. Pra quem quer fazer olhinho colorido aí, às vezes o cliente pede, né, meninas? E aí dá pra fazer. Essa daqui a gente já jogou tanta tinta nela, mas tanta tinta nela que a coitadinha tá desorientada. Meninas, essas tintas DecoArt, esses pincéis, vocês acham no site da Artistas do Mundo, tá? É onde eu compro. As tintas que eu revendo, eu pago o preço lá, vocês vão ver que eu praticamente só coloco as taxas de cartão em cima. Tá? Às vezes as meninas preferem comprar com a gente por conta que... pra aproveitar o frete, né? Mas quem quiser muito, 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 pode fazer. É, Lucimara, a gente precisava experimentar, né? É, com olhos vermelhos, não sei não. Aqui, meninas, vou pegar essa daqui, ó. O meu stencil 12, tá? Sequinho. Não vou fazer aquela que nós pegamos lá. Não quero fazer. E por que que eu tô fazendo antes da bolinha? Porque a bolinha até secar vai demorar, né? Não quero fazer a mão livre. Então, eu vou vir aqui, ó. E vou descer com a minha canetinha. Fazendo os meus cílios. Posso fazer antes de pintar o preto? Pode também. Igual nós fizemos no outro. Você já deixa pronto. Tá? Ops, fui no buraco errado, meninas. A pessoa não tá enxergando aqui com essa luz, não. Mas dá pra fazer também. Tá? Oi.
Põe mais pra trás, quase perto de você aí. Põe. Isso aí. E vira pra... Isso, vira, isso. Aí aqui. Bolinha grande. Bolinha grande. Bolinha pequena. Bolinha pequena. Bolinha grande. Bolinha grande. E vou pegar aqui a minha tinta. Tô usando ela com muita economia. Tá? Porque ela não acha mais. Bolinha na boca. Tá? Posso marcar tudo isso com o stencil, tá? Então, posso vir aqui também com o meu stencil, que é o 11. É, meu amor, tem sim. Quem que nós fizemos? Nós fizemos a pra criança brincar todas as Sweet Country Dolls. A gente pode... Tem as caixas costura... Todas as caixas costura comigo, vai com a cabeça pintada. E aí, eu fiz bastante kit... É, que kit que eu fiz cabeça pintada? Ah, essa última também eu fiz. Da boca, você usa uma cerâmica, tá? Então, ó, posso vir aqui com o meu boleador. E marcar minha boquinha, se eu quiser, com o próprio stencil, tá? Que ele também dá certo. Então, as alturas, os que a gente fez, é o que... O que geralmente a gente costuma usar, cerâmica. Eu costumo usar pra... No dia a dia. Gosto de sempre fazer os cílios antes de fazer as bolinhas. Então, pra quem não tem habilidade... Meninas, pode usar que passa direitinho, tá? É... Eu prefiro, Pauladão, pintar a cabeça cheia. Mas pra você, o que, que você pode fazer, meninas? O que, que vocês podem fazer? Risca o rostinho, marca o olho e os cílios. Não pinta, costura ela primeiro, tá? Enche, e aí você vem pintando a bolinha preta e fazendo as marcações, tá? Nesse daqui de baixo, a gente vai fazer aqui, ó, bolinha grande, quem aí já é nosso cliente e já recebeu caixa com cabeça cheinha, sabe que eu sempre pinto os cílios, tá? É, a marcação não faz não, Lúcia Silva. A marcação acaba não fazendo não. Ó, você tá percebendo aqui? Deixa eu mostrar isso pra você. Bem legal mostrar isso, meninas. Tá? Esse stencil, antes... Mostrar o queijo, Sara. Que ela falou, mostra aí, Fernando, não sei o que que é. Ó, quando você vem fazendo aqui o meio círculo na bochecha... Vou fazer o círculo aqui do lado de baixo. Você vai vendo aqui que ele fica no lugar que ele tem que ser, ó. Ele fica basicamente isso. Tá? Então, ele fica nesse formatinho. Pintinha branca. Pintinha branca. Tá? Agora, eu prefiro sombrear e passar o preto com a cabeça cheia, tá? Quando eu mando também os roxinhos, eu faço os cílios à mão livre. Pra mim é muito mais fácil, eu tô muito acostumada, tá? E vou muito mais rápido, como vocês puderam perceber, tá? Mas pra quem, claro, morro de medo de fazer os cílios, não quero fazer, não. Pode usar o stencil, que agora não tem mais desculpa. Né? Agora a canetinha passa lá dentro. Vamos fazer uma boquinha em você também. Vamos fazer bolinha branca. Pontinho de luz da bochecha.
E narizinho, né? Porque ela não pode ficar sem o narizinho. Eu sei que ela tá coitadinha. Toda coisadinha. Mas é uma bonequinha aí de olhos azuis. Tá? Aqui nós temos a nossa N. Aqui nós temos uma tradicional. Aqui é que nós pintamos sem encher. Aqui nós temos um menino. Por que menino? Ó, os cílios do menino. Cadê o stencil que eu trouxe pra mostrar? Aqui. Menino. Só dois pontinhos aqui. Bochecha mais clara, não tão rosada. Tá? E sobrancelha. Ele já fica com cara de menino. Se eu encher ele de cílios, ele vai ficar parecendo menina. Tá? Então, assim, rostinho de menino. O padrão que eu uso é esse. E fazendo aqui pra vocês mais uma vez. Qual é a contagem? Pra quem nunca pegou. Agora contando, meninas. Um, dois, três. De menor para maior. Um, dois, três. O cílio 1 é o menor e o 3 é o maior, tá? Aqui não parece, não. Vira, sim, o 1 é o de baixo, amor, que é o menor. E o 3 é o maior, onde ele vem? Ah, esse sim, mas o que tá do outro lado, ele para, o maior parece ser o do meio. Não, mas é para ser o de cima, tá? É que é a mão livre, cada um sai de um jeito. Vira a cabeça. Você me deixou confuso agora. Vira a cabeça. Pequeno, grande, pequeno, grande. Pequeno, grande, pequeno, grande. Papá. Clau, mas o meu não fica igual ao do outro. Meu também não, meninas. Meu também não. Eu me curei dessa época. Pauladão, eu gosto de pintar depois da cabeça cheia, tá? As meninas estão rindo, eu não sei porquê. É o Fernando, né, gente? Praticando bullying nessa sexta-feira santa. Ó. O meu também não fica igual, meninas. Tá? Tem um lado que é sempre maiorzinho. Tô tentando lembrar o que eu tava falando. Desconcentrou, é isso? Desconcentrei. Tá? Então, assim, não fica exatamente igual. E eu me libertei disso. Porque, assim, se a gente for tentar fazer exatamente igual ao outro, não sai. Nenhum lado meu é igual ao outro. Tá? Mas o importante é você manter a quantidade de cílios, o movimento dos cílios, tá? E aí, super, fica super legal. Beleza? É, então, eu me libertei dessa parte aí. Agora eu vou juntar minha bagunça. As tintas nós temos no site. Artistas do Mundo vende também, tá? Então, quem quiser comprar lá da Artistas do Mundo também pode comprar lá. Chama Artistas do Mundo. É que por coincidência eles são daqui de Campinas, quando tá aberto. E aí eu vou lá e busco. Normalmente, tá? É, bora lá, vamos que mais, meninas? Vamos tirando as dúvidas aí enquanto eu tô juntando o material. Que bom, então, tá vendo? Tons da fazenda, ninguém tem um olho igual ao outro. Por que que meus filhos têm que ser exatamente igual ao outro, né? Concordo, consegui me libertar disso. É verdade, meninas, eu falo que eu tenho toque, mas eu não tenho, tá? Eu sou perfeccionista, não é toque. Então, quando eu vou fazer as coisas, preparar uma caixa, montar uma boneca, então eu sei. E eu sou perfeccionista. Combinado, Regina Célia. A Regina Célia falou maravilhoso, mas eu vou continuar comprando todas pintadas. Né? Então, eu gosto das coisas bem caprichadas, assim, eu tenho um... Gosto de cheinho, durinho, fio, não pode ficar. Tem que tirar o pingo de tinta, meninas, ó. Cadê?
Vamos ver se ele já tá sequinho, que a minha cabeça tá molhada. Ele não secou ainda, mas você consegue vir aqui, ó, e puxar ele. Ah, não deu tempo, caramba. É, não secou. Não secou, menina. Tá vendo que não secou? Tá? Se ele, quando ele tá seco, ele não faz isso. Se ele fizer isso, é porque ele tá molhado, tá? Se fizer isso, é porque ele estragou. Ali vai o cabelo, amor. Não tem problema, tá? Vai ter que esperar secar, senão dá errado. Vocês viram, né? Eu mostrei um que tava seco e um... e um que você mesmo sequei. Eu, gente, não sei como é que vocês gostam de mim. Eu sou muito, muito palhaça, misericórdia. Muito apaiada. É, esse daqui que eu pintei aqui é o tamanho 12, bonecas maiores. Aí tem o tamanho 11, que são para as bonecas menores. É, maiores 45, 50, 40, eu já uso 12. É, até 40 eu tô usando o... 11. As menores, até 40 eu uso 11. Acima de 40 centímetros eu já uso o 12. Mas a gente vai fazer padronizadinho, tá, meninas? Os estêncil. Tá, aqui vai cabelo, Andréia. Não tem problema, não. Eu acho que vou até fazer uma Anne amanhã. Amanhã eu já tenho agenda. Tá? Helena Carvalho, a gente já vendeu esse estêncil para Portugal, sim. O Fernando... Chama o Fernando, tá? É, que depois ele explica lá no inbox da página. Oi, Lulu! Tudo bem? Estamos saindo. Bom, terminando então. Meninas, vou pra casa, que a noite vai ser longa. Era pra eu ir embora 9 horas, já são 10, tá? E aqui está nossos roxinhos. Põe ela mais alinhadinho aí, tira essa bandeja. Essa bandeja tá feia, horrorosa. Eu usei embalagem Tetra Pak, viu, menina? Sabe caixa de leite? Eu abri as caixas de leite e usava o avesso delas muito tempo. Tá? Pra poder pintar. Então, quem não quiser usar a bandejinha de isopor, é que eu acabei começando a usar elas porque era mais prática no meu dia a dia. Tinha uma área maior e tal. Aí eu acabei usando elas. Belezinha. Mostrar o rosto do menino. O rosto do menino é esse daqui, ó. Tá? Que tá na minha mão. Sombreado, eu usei o de 1/4 polegada, Maria Luísa Santana, da Royal. Mas você pode usar qualquer um de 0,5 centímetro. A gente já usou, eu tô com vários aqui na mesa. Tá? Mais ou menos 0,5 centímetro é um tamanho bom. Não pode ser um pincel muito grande, não, porque senão ele acaba borrando. Beleza, amoras? Boa noite, um final de semana abençoado para vocês. Uma feliz Páscoa, uma Páscoa aí de muita comunhão com Cristo, porque a gente precisa, né, de muita fé nesse momento tão difícil, de muito amor e de muita paz. Amo vocês, um beijo no coração, espero vocês segunda-feira. Às 19 horas, se Deus quiser, fazendo os mascotinhos, tá? Em Portugal já são 2 horas da manhã, misericórdia. Beijo, fica com Deus, tchau!